pouco antes de vir aqui para esta sessão, para que os sábados claque convidaram Reis e Utopia, eu tropecei com uma frase do Pessoa que me inspirou grandemente a respeito do nosso problema atual da revista Reis e Utopia. A frase é: a esperança é um dever do sentimento. Nas instalações da Comuna, realizam-se todos os sábados encontros para a discussão de temas culturais ou de atualidade. São os sábados claque, isto é, os sábados do Clube dos Amigos da Comuna. Para este mês, o tema escolhido é a memória e o significado das revistas culturais desde o Orfeu até à Jovem Sema. Raiz e Utopia, o seu projeto de intervenção cultural e os seus atuais problemas foram discutidos no passado dia 1. Helena Vaz da Silva resume para Roteiro o que foi esse debate. Nós não queremos acreditar que esse perigo se vá concretizar. De maneira que nós viemos hoje aqui conversar com as pessoas sobre as razões que levarão a vivermos em tão grande dificuldade, nós, Raiz e Utopia, a Gazeta da Semana que já acabou, a SEMA que existe e tantas outras, quer dizer, tantas revistas que nasceram, nascem e nascerão e que têm uma vida efêmera. E a razão porque nós achamos que a Raiz e Utopia tem que continuar, como outras, mas neste caso concreto a Raiz e Utopia, é porque ela é um projeto que nos parece que tem mesmo um sentido hoje aqui em Portugal. Nós pretendemos fazer dela um espaço. Ela não é propriamente um projeto, não preconiza nenhum projeto de sociedade. Ela pretende ser um espaço onde vários projetos se encontrem, onde quem tem qualquer coisa a dizer venha dizê-lo, e exatamente pelo confronto e pela convergência desses vários projetos vindos de diversos horizontes, qualquer coisa de novo nasce.